fazendo? Ajudando o Derivante e o Guardião. Nós recuperamos uma relíquia antes que ela caísse nas mãos de Erabskel. Precisamos que você nos ajude a estudar as relíquias, não a procurar por elas. Se eu tenho como ajudar, é isso que eu vou fazer. Vamos conversar, em particular. Pois bem. Que bom que fiquei fora disso. Enfim, bom trabalho. Vamos guardar esse tesouro.